Se inscreve, compartilha e deixa seu like pra nós trazermos mais conteúdos pra vocês. Ah, para, vai tomar no seu cu. O quê? Tá louca? Me respeita, garoto. Você tem essa intenção, sim. Tá maluco, não, não é tenho a intenção mesmo de transar, mas é a intenção de ficar quietinho. Ah, é. Fica junto, é a gente só não vai transar, é que a gente isso, não. Isso. Ah, para, vai tomar no seu cu. O quê? Tá louca? Me respeita, garoto. Você tem essa intenção, sim. Tá maluco, não tenho mesmo. Não é a intenção de transar, mas...